Oi, Little Mahatma. Little Mahatma, yes. Juliana, and wonderful. So wonderful. Jai Sachidan and Shuddhatma Bhagavan. So wonderful to see the little one. Ah. Hola. Jai Sachidan. We sing Dada Bhagavan for him every day and lullaby for a self-realized child every night. Oh, he will be a Mahatma of Dada. He has come in the family of Dada. Mom and grandmothers are both Mahatmas, so then what else would you want, you know? Yes, and he's already a Mahatma. Yeah, yes. What a blessing. I took the Gnan when I was pregnant. Yes, so he's a Mahatma. So does he, how old is he now? About 2? 2 years old. 2 years, yeah. Yes, and you sing my Asim Jajakar to him, right, Juliana? Do you sing Asim? Hey! Fala Trimantra, filho. Você gosta do Trimantra. Lullaby. Opa, calma. Sorry. Okay. Oh, wonderful. Yeah, so wonderful. I'll give it back to my mother, so he's done. Okay. Jai Sachidana Shuddha. Jai Sachidana Shuddhatma Bhagavan. This is such beautiful moments, you know, when you have the whole family, generations of Mahatmas. É momento muito lindo quando você tem toda a família e as gerações de Mahatmas, 3 gerações de Mahatmas. Yeah, that must make Marluci feel very good. Deve deixar a Marluci muito feliz. Yeah, it started with Juliana and she brought her mom in the Gnanvidhi, and so that's how it works. Então começou com a Juliana, daí ela trouxe a mãe dela para o Gnanvidhi e assim começou. Yeah. All right, so we need to Marluci, let us have you sing the Trimantra. Então, Marlucinha, canta para nós o Trimantra. Você está no mudo, Marluci. 3 vezes, Cecília. Oh, yeah, yes. Whatever. Yeah. 3 times. Namo Vitragai. Namo Arihantara, Namo Siddhara, Namo Ariyara, Namo Vazayara, Namo Loesavasaura, Esa Pasha Namukaro, Sabapavapanashano, Mangalam, Chachavesim, Pandamã, Havaí, Mangalam. O Namo Bhagavate Vasudevai, O Namah Shivai, Satidana, Namo Vitragai, Namo Arihantaram, Namo Siddhara, Namo Ayariyara, Namo Vazayara, Namo Loyesa Vasaura, Esopancha Namukaro, Savapavapanajano, Mangalam, Chachavesim, Pandamã, Havaí, Mangalã. O Namo Bhagavate Vasudevai, O Namah Shivai, Jai Satidana, Namo Vitragai, Namo Arihantara, Namo Siddhara, Namo Ayariyara, Namo Vazayara, Namo Loesavasaura, Esopancha Namukaro, Savapavapanasano Mangalam Chachavesim Pandamam Avaí Mangalam O Namo Bhagavate Vasudevai O Namah Shivai Jai Satidanam Jai Satidanam Jai Satidanam Jai Satidanam Jai Satidanam Marluci, that's wonderful. Wonderful. Jai Satidanam, foi maravilhoso, Marluci. Yes. Let me see. I just wanted to kind of share something. Shuddha quer compartilhar uma coisa. Acho que ele está dando uma buscada ali no computador. So, on October of 18th, 1971, October 18th, 1971, Dada was in Vadodara, Baroda, and he said the following, you see, October 18th. What he said was, he says, you all are saying, you're saying Navokar mantra, which is this Trimantra, and you're saying the Trimantra gives results in the mind, speech, and body. It gives the results in the relative, you see? Então, o Dada estava em Baroda em 18 de outubro de 1971. E ele disse o seguinte, vocês todos dizem que o Navokar Mantra, que é o Trimantra, ele dá resultado no relativo, né? Dá um resultado na mente, fala e corpo. Now, he says, you know, so Dada told this Mahatma, Dada was and Natukaka, whose notes I am reading right now, the Mahatma, Natukaka, N-A-T-U-K-A-K-A, Natukaka. I'm reading his notes. That was his name? Yes. Natu, Uncle Natu. Ah, tá. Então, o Dada estava com o senhor que chama Natukaka. Natu quer dizer tio. Yeah, so Natu Uncle. Não, Naka quer dizer... Everybody would call him as Kaka, Kaka, your uncle is a sign of respect, right? Ah, então quando você diz Kaka, Kaka é um sinal de respeito. Usually the father's brother is called uncle, right? But here, you know, if you say, hello, uncle, how are you? Then you are giving him respect, you know. Então, ele está explicando que a palavra em si quer dizer o irmão do pai, o tio que é irmão do pai, por parte de pai. Mas se você chamar alguém de Kaka, que quer dizer tio, você está mostrando respeito para essa pessoa. Pode não ser seu tio de verdade. Yeah. So Dada was with Hiraba, his wife, who was sick, and Natukaka was there. So Natukaka made Hiraba, Dada's wife, recite the Trimantra. Okay. Então, Dada estava lá em Baroda com a esposa dele, a Hiraba, e ela não estava bem, ela estava doente, e com o Natukaka. E o Natukaka pediu que a Hiraba recitasse o Trimantra. So, you see, so now he says, you made her recite the Trimantra. So, not only you got the benefit of the Trimantra, but because you made other person sing or speak the Trimantra, you get twice the root of twice the benefit of reciting the Trimantra. And when that other person makes other persons sing the Trimantra, so then it gets 3 multiplied by 3 multiplied by 3, because there are 3 mantras, right? There are three mantras in there, so you get 3 multiplied by 3 multiplied by 3. So you get that kind of 27, you see, 27 times the benefit of this moment of reciting the Trimantra, you see. Então, como ele fez isso, né? O Natukaka falou, fez a Hiraba recitar o Trimantra, que são 3 mantras, né? E não sei se foram 3 vezes que ela recitou. Ele disse assim, o Dada falou, como você fez ela recitar o Trimantra, você recebeu o benefício de estar recitando o Trimantra, ela recebeu o benefício, mas porque você fez ela fazer isso, você recebeu esse benefício dobrado, o dobro desse benefício. E aí, se a outra pessoa que você fez, então sempre que você fizer alguma pessoa cantar o Trimantra, você vai receber o dobro do benefício, o seu benefício mais 2 vezes. Então, e se essa outra pessoa que você fez cantar o Trimantra, ela também vai receber o benefício. Se ela fizer outra pessoa cantar o Trimantra, enfim, ela ensinar, né, e tal, e uma outra pessoa cantar o Trimantra, esse benefício vai ser multiplicado, porque é 3 vezes 3 vezes 3, vai dar 27 vezes o benefício que você vai estar recebendo por ter ensinado aquela pessoa, feito aquela pessoa cantar o Trimantra. É isso, né, Tony? Eu entendi isso. Yeah, and to... And Shuddha, this 3 times you said is because we sing the Trimantra 3 times? Or there are 3 mantras, yeah. So there are 3 mantras, not just 1 mantra, there are 3, right? Yeah. So 3 times 3, you say 3 times 3. Like, and to instigate. So, you know, we have this, you know, in any activity, there is a solo activity, then the activity of making others do that, and then that other person... And then to do it remotely, so you kind of, you know, and that's exactly what we Mahatmas are doing. In all of your satsangs, you are making somebody sing Trimantra, and that everybody else is joining in. And then, you know, others in the home are joining in, like our dear Marluci. Then there was Juliana there, and the little one was there. So you see, this is how the benefits of the Trimantra happen. And the benefits of the Trimantra, my friends, is at the level of the mind, at the level of the body, and at the level of the speech. So it is highly beneficial, you see. Então, isso é o que acontece quando a gente canta o Trimantra, né? Existe essa multiplicação. E é muito natural para nós, os Mahatmas, a gente está em satsang, daí sempre tem alguém de fora que ainda não cantou o Trimantra, a gente convida a pessoa para cantar o Trimantra, aí ela canta, e isso vai se multiplicando. Ele deu o exemplo lá na casa da Marluci com a Ju, então 3 pessoas, né, cantando o Trimantra, a Ju, a Marluci e o Luquinha. Então... E o Trimantra, ele, né, ele age, né, no nível da mente, da fala e do corpo, né? Então, ele age no relativo, trazendo esses benefícios aí multiplicados a cada vez que a gente ensina para alguém. Yeah. So, you see, that is why when we recite, you and I recite the Trimantra, our obstructions in the relative world, if they are coming in our path, they're stopped. You know, you don't know. When you begin, you get in the car in the morning and you drive the car by after you say Trimantra, it is highly beneficial because you don't know If you're going to go in for an hour of driving in that car, you don't know what is going to happen, you see. But, you know, those obstructions are removed, you see, you know. Então, o Shuddha está falando. Então, por exemplo, quando eu de manhã a gente sai, vai pegar o carro para sair e a gente canta o Trimantra. Antes, né? Porque a gente não sabe o que, que vai acontecer naquele dia. Então, só de começar o dia assim, sentar no carro e já cantar o Trimantra, você remove obstáculos que poderiam vir no seu caminho, né? As obstruções do relativo que poderiam estar vindo no seu caminho, elas são bloqueadas, digamos assim, elas param de vir. Now, by the same token, in the same way, Dada Shri says, you see, no, you know, we have this in our columns. We say, we will not do it, we will not make others do it, and we will not facilitate, you know, we will not stimulate, we will not, you know, encourage anyone else to do it. You see, so in other words, we won't do it ourselves, we won't tell somebody to do it, you know, and we won't make someone to do it, and then we won't facilitate so that a whole other people do it too. So me, I, he, and they, none of them move in that direction. And this is called to do, or to make others do, make the other do, or to encourage a whole bunch of other people to do this, you see. So Trimantra is the good side, and then by the same token, if you do anything bad, hurtful, then... let me just translate up to here, Shuddha, so I lose track. Então, o Shuddha está dizendo, então, da mesma forma, quando, por exemplo, nós falamos as 9 columns, as 9 intenções, profundas tensões, intenções interiores, a gente diz que eu não, né, pede para a gente não fazer alguém fazer, não levar alguém a fazer e nem estimular, encorajar alguém a fazer alguma coisa, né? Então, a gente está englobando eu, ele e os outros, né? A gente não cria uma onda, assim, de fazer aquilo. E aí agora o Shuddha vai falar sobre que o Trimantra, ele tem esse lado do positivo, né? O lado positivo. Yeah. So here is, in the same satsang in 1971, my friends, Dada is now saying, Trimantra is beneficial, it's a beautiful thing to do and make others do and, you know, teach others to do. And by the same token, if you do anything hurtful, I do something bad, I make someone else do the same thing bad, and then I encourage others to do the bad. Now I get 27 times negative results too, you see. Então, Dada nessa satsang, né, em 1971, o Maroda, ele estava dizendo, então, faça isso, né, cante o Trimantra, ensine o Trimantra para outras pessoas, encoraje as outras pessoas, porque você, assim, vai ter 27 vezes o benefício. E, em contrapartida, se você faz alguma coisa ruim que fira alguém, ou você faz alguém fazer aquilo, você encoraja, estimula alguém a fazer aquilo, você vai ter 27 vezes os resultados negativos desse ato. Yeah, so these 3 things, I will not do it, I will not instigate someone to do it, I will not make anyone else do this, and I will not encourage others to do it remotely even. This Nadashas, human beings have no awareness of this is how the world is operating. This is what happens in the world, you see. Good things bring good results. Bad things give, bad activity gives bad results, but it actually is at the level, you asked, how is it three? And the answer is at the level of the mind, at the level of the body, and at the level of speech. So, you see, there's automatically times three there, you see. Uhum. Então, o Dada diz assim, essas três coisas, né? Fazer, eu mesmo fazer, eu levar alguém a fazer, eu fazer com que alguém faça, né? Eu instigar alguém a fazer. E em terceiro lugar, encorajar, estimular que as pessoas façam de uma forma geral. Uhum. As pessoas nem têm noção de que é assim que funciona, né? Então, se você fizer isso na direção de uma coisa benéfica para os outros, você vai ter isso multiplicado por 27, né? Porque na verdade, cada coisa dessa age nesses três níveis. O nível da fala, do corpo e da mente, né? Mente, fala e corpo. Então, é assim que isso vai se multiplicando por três, aquelas três baterias, né? Então, tanto se você fizer essas três ações na direção do bom, você vai ter resultados para o bem, né? Fazer algo benéfico, você vai ter multiplicado esse resultado. Yes, this... bem. E se você fizer algo negativo, que fira, você vai ter isso multiplicado também para resultados ruins, né? Anna, you're only, my dear, you're only sending, I hope others can see your translation on chat, right? It seems like you're just sending it to me, you know? No, yes, that's true. I can only see yours. Anna has been sending it. Anna, send it to everyone. Sorry. No, that's okay. That's all right, because I just noticed that. O Shuddha percebeu aqui que a Anna está fazendo a tradução, mas está indo só para ele. Ela já vai por aqui. Yeah, and one final sentence from that, the notes, special notes, and then we come to our original satsang. One final sentence is, if you misuse, you know, there is use, good use, and abuse or misuse. So use, good use, and then abuse or to misuse. So if you misuse anything in this world, if you misuse anything in this world, misuse it, you see, then it is called, that is the definition of misguided, Viparit, wrong direction, intellect, you see, intellect. You know, this is the science of Dada, and we are now focusing on intellect, you see, intellect is our relative tool, you know, in the relative world, there is use and a misuse of the intellect, yeah. Então, o Shuddha vai falar sobre essa última frase antes da gente voltar para a leitura da satsang. Se você faz mau uso, né? Está falando dessas palavras, usar, fazer bom uso, fazer mau uso. Se você fizer mau uso de qualquer coisa nesse mundo, essa é a definição de... Deixa eu ver a palavra aqui que ele colocou. Se chama uma Viparit. Viparit. Intelecto negativo, usado erroneamente, né? Sendo usado da forma errada. Então, se a gente faz mau uso de qualquer coisa, a gente acaba usando essa nossa ferramenta do intelecto de forma errônea, né? Faz mau uso do nosso intelecto. Yeah, so this opposite of Viparit means misguided or wrong direction intellect. Intellect is going in the wrong direction, you see. Viparit, buddhi or intellect. Opposite of Viparit is Samyak. You see, Samyak is Samyak, right right-sided intellect, you see? You know? Então, a gente tem essas duas palavras, né? Viparit, que é o intelecto que vai na direção errada pelo mau uso do intelecto, e Samyak, que é o intelecto indo para o lado correto. So Samyak intellect, right side, intellect moving in the right side is doing good things, prompting you in the right direction, making you good things, is still in the relative, you see, and in the real, you are above the intellect, right or wrong. In the real, you and I are above this intellect. Então, Samyak, né, é o intelecto indo na direção correta. E ambos são do relativo. No real, né, o real está acima do intelecto, tanto negativo quanto indo na direção errada ou na direção correta. So now we come to page 72 of our Akram Vignan magazine, you know, towards fullness of the self, you see, towards absolute knowledge. Então, agora a gente vai para a página 72, né, daquele que a gente está lendo, é aqueles que têm a visão do... Deixa eu só achar aqui o do Shuddha, que eu não sei se eu entendi essa tradução. Yes, towards from Amapura to absolute Amapura. Sim, é... And those with the view of the self-atma, yes? Então, naqueles é que tem a visão do ser, Atma Bhaave. Oh, that's a heading. That's a heading. Nirlep. Yeah, sim. Yes, I'm trying to find this heading, Shuddha, yeah, because I didn't understand. So, yeah, but I'm reading it here now. Yeah, no, don't worry about the heading because we haven't come to the head. We have just. Okay. I'm sorry. Yeah. So. Essentially, we said, let's go to our original series of satsangs, you know? Então, na verdade, ele só disse que a gente está voltando para a série da Dadavani atual. So the questioner is asking, Dada, in the last session, as you know, we had a whole session on the Niebla, the Nevoa, that which makes us feel that it is happening to me, but in fact it is only happening to Marlene or to Claudia or to Gabriela or to Silvana. It is not happening to the Amapura. It's not happening to me, this solo Amapura, you see. Então, toda a sessão, a última sessão, foi sobre esse sentimento de que isso está acontecendo comigo, né? Esse sentimento errôneo, essa impressão errônea de estar acontecendo comigo, quando, na verdade, eu sou uma pura e não está acontecendo comigo. Yeah, we spent, it was a very important session in terms of understanding this. Because, you know, every step in Akram Vignan, every step of progress in Akram Vignan is associated with understanding. That's all. We just understand. Understanding lifts us. This is the path of understanding, the path of vision. Understanding means to see, to see with the vision of the self. So I am Amapura. And that gives us the understanding, you see? Então, o Shuddha está dizendo então, que tudo isso que foi uma sessão muito importante para o entendimento, né? E que cada passo de entendimento é muito importante no Akram Vignan, porque o Akram Vignan é esse caminho, né, do entendimento. E o que, que é entendimento? Da visão. Né? O que, que é o entendimento? É ver com a visão do ser. Entendimento quer dizer ver com a visão do ser. And so now, Dada, you see, satsang is rising higher now, okay? This satsang is rising higher at a higher level. The questioner now is saying, Dada, we all Mahatmas, we rise and then we fall too. We rise. What happened here? Let me see here. We rise and we fall. We rise and we fall. So this rising and falling, that too is a Niebla. Is that also a Nevoa? Is that also a Bhassyamaan Parinam? Então, o interlocutor está perguntando assim, Dada, então, nós Mahatmas, a gente sempre sobe e daí cai, sobe e cai. Então, isso também, essa ilusão aparente, Bhassyamaan. Yeah, so it's an important question. So I've just given you the question now. Então, é uma pergunta importante. Yeah, so, and I will read the question in English there. Dada, we all rise and we do fall too, all of us, you know. So is that all of that rising and falling, is that Bhassyamaan Parinam? Is this just the Niebla? Is that the Nevoa? Is that what you're trying to say, Dada? Então, esse interlocutor, ele está perguntando, então todos, né, a gente tem isso, a gente sobe e a gente cai, a gente sobe e a gente cai. E é isso que é esse Bhassyamaan Parinam? É isso que você está tentando explicar para nós, Dada? Yeah, the other simple term for this Bhassyamaan Parinam is it feels as if it is happening to you and I. It's happening to me. The illusion that makes you feel as if it is happening to you. You see, not então, really happening, but it feels that. Então, uma tradução, uma definição do que é esse Bhassyamaan Parinam é esse sentimento, essa impressão de que está acontecendo comigo, né? Que é uma ilusão. É uma ilusão. Então, a pessoa está perguntando, isso é resultado disso? É o resultado dessa ilusão? Esse que a gente sobe, daí a gente cai, a gente sobe, a gente cai. É resultado dessa ilusão de ser o fazedor, de estar acontecendo comigo? And let's pause here, because it's important, before even we listen to Dada's answer, we need to all understand that. Does everybody understand this question that the questioner has put? We rise, Dada, we feel we are on top of the world, and then sometimes we fall too, you know, we feel lousy and bad after the, you know, in the period, there are periods after the Gnanvidhi, we don't feel good about the whole, you know, anything. So this rising and falling, Dada, is that also an illusion only? Is that also the effect of the illusion? Now, which illusion? Effect of the illusion that it feels as if it is happening to me. Tony knows it's not happening to him, to Amapura, but it's happening to Tony. But still Tony ends up feeling and behaving as if it is happening to him, right? That is what we are talking about. Everybody? Então, o Shuddha quer saber se ficou claro. O que que essa pessoa está perguntando, né? Então, ele está falando sobre isso, da gente, de repente, se sentir lá no topo, lá por cima, da carne seca, de repente a gente se sentir ruim, mal de novo, né? Mesmo depois do Gnanvidhi, de repente a gente tem essa coisa de estar no topo, e daí a gente cai, e a gente tem momentos em que a gente não, né, tá ruim. Então, ele quer dizer, isso é resultado, é um efeito resultante dessa ilusão? Que ilusão? A ilusão de que se isso está acontecendo comigo, mesmo embora o Tony, por exemplo, ele saiba, não, isso não está acontecendo comigo, está acontecendo com o arquivo número 1, isso é do relativo, mesmo assim ele sente e se comporta como se aquilo tivesse acontecendo com ele. Tanto estar lá em cima como estar lá embaixo. Então, o Shuddha quer saber se todo mundo entendeu essa pergunta, se, se querem perguntar mais sobre isso. Quer falar, Tony? Yes, Tony? Não. Always well. Não? Tudo bem, Cecília. Well. Ah, ok. Desculpa. Aconteceu comigo hoje. Okay. Aconteceu comigo, assim, hoje eu senti isso, mesmo sabendo, mas aconteceu um relacionamento assim que eu fiquei, eu joguei o Pratikraman e pedi na hora, porque foi difícil para mim. Eloísa Shuddha says that this happened to her today, that she knew it wasn't happening to her, but she felt bad and she did Pratikraman, that's what she did. There she goes into the doership again. Shuddha disse, quando a gente faz o Pratikraman, a gente acaba de alguma forma também voltando para o senso de fazer, né? De fazedor. A gente acaba de novo indo para o fazedor. Então eu perdi duas vezes. She says, oh, then I lost it twice. No, you didn't lose it because you know now and you knew very soon. Thereafter, that it wasn't happening to you, it was happening to Eloísa, you see? Ele disse que você não perdeu, Elo, porque na verdade você sabe que não aconteceu com você, que isso aconteceu com a Eloísa, você sabe isso. Right, and so that is the thing, we all know. Initially we'll say, oh geez, I feel bad, I don't feel like doing anything, why am I not feeling good? All of those questions will arise within us, you see. You know, and then, but simultaneously with it, you are present as the knower. You know, K-capital know, you know that Eloísa or Nevoa or Marcia is not, the Marcia is not feeling good, not you, you're fine, Marcia is not feeling good. What's wrong with that? There's nothing wrong. It's as long as, you know, this science doesn't mean we should be on top of the world all the time. You know, the good... Então, o que o Shuddha está dizendo assim, olha, a ciência não fala pra gente que a gente tem que estar lá no topo do mundo todo o tempo. Né? A gente, qual o problema, né? Da gente acordar e não tá bem, tá sem vontade de fazer as coisas, tá numa bad, né? Porque ao mesmo tempo que a gente não tá bem, que a gente tá sentindo vontade de fazer as coisas, simultaneamente você com letra maiúscula sabe com letra maiúscula que é a Cecília, que é a Márcia que não está bem, a Heloísa que não está se sentindo bem. So, one quick question for you, Heloísa. Whose Pratikramans did you do? If Heloísa was feeling bad, whose Pratikraman would you do? Ele quer saber, Heloísa, que o Pratikraman, para quem você fez, que ele entendeu que era você que não estava se sentindo bem, para quem que você fez? Eu pedi que Dada intercedesse na alma pura da pessoa com quem eu... tinha uma pessoa, né? Tá. Sorry, Shuddha, I think I didn't translate that. It was with someone else. This situation arose. Oh, I see. Okay. She said that she actually, what she did was to ask Dada to intercede to the pure soul of the other person. Why? Dada is so busy and he's busy in big things. Why pull Dada in small things like this, Heloísa? Aí Shuddha está falando, poxa, o Dada é tão ocupado com coisas tão grandes, né? E aí a gente fica puxando ele para resolver um probleminha desse. If there is an earthquake, a tsunami, a war, then, it's okay to call. Dada não é Amapura dentro da gente? She asks, but isn't Dada the pure soul inside us? Absolutely. So then it's, one pratikraman you have to do is, Dada, I am sorry because I slipped out of your agnas. I didn't see the relative, and I didn't see Vyavasthit, you see. That's why, Dada, I missed your agnas, and I want to come back into the agnas. For that you can do pratikraman, Então, o que ele está ensinando aqui a gente, Elo, é que assim, tem um pratikraman que a gente pode fazer, que é muito bom. Então a gente pede a Dada, a gente diz, Dada, me desculpe que eu saí das 5 agnas, que eu não vi Vyavasthit, que eu não vi que era relativo. Isso, né? E a gente pede forças para voltar para as agnas e para resolver com as agnas. Yeah, Dada, I forgot to see the Amapura in the other person, so please forgive me. That's a good pratikraman, okay? Então aí é um bom pratikraman, a gente pode dizer, Dada, eu não vi a Amapura na outra pessoa, por favor me perdoe. Isso é um bom pratikraman. Isso aí. Escorregou. She says, yes, I slept. We all sleep. Todos nós escorregamos. We all sleep, but we cannot slip from Amapura. We slip in the use of our vision. You see, we slip in our awareness. We have the light, but we don't apply this light, and that is called slipping. That slipping means S-L-I-P-P-I-N-G. Slipping means we have the light, so Amapura, all this light. And the moment you say, "Yo, so Amapura," there is magnificent light. There's magnificent light, All right? Because... Então, can I translate to that? Então, a gente não... onde que a gente escorrega? A gente escorrega no uso da nossa visão, né? A gente escorrega da nossa consciência, né? Então, a gente escorrega quando a gente não aplica a luz que a gente tem, a luz da nossa consciência, a luz da nossa visão, porque nós temos essa luz, né? E a gente não aplica, a gente não usa essa luz da alma pura para ver, olhar com os olhos da alma pura. E porque quando a gente diz eu sou alma pura, só dizer eu sou alma pura, uma luz enorme, né, está diante de nós. Right now, we are in the floodlight. Like the floodlight of, 26 Amapuras here, Magnificent light, you see. This light, each one is in, the Amapuras have collected here. The pure Amapuras are present in this satsang, the pure Amapuras, you see. Então, nesse momento, nós estamos inundados em luz, né? Porque nós temos aqui 26 almas puras aqui, a luz de 26 almas puras. Yeah, pura. Ele disse pure, alma pura, pura. Pure. So the question is very important, that all of these things happen which, Eloísa described, or all of us, it happens. Sometimes we feel great, and sometimes we feel not so great, and sometimes we feel like, leave me alone, I don't want to do anything, I just want to lie down and go to bed, Então, isso que a Elo contou, né, e para todos nós, isso acontece o tempo todo, né, todas essas coisas, a gente tá disposto, tá tudo dando certo, tá indo, né, tá com pique, aí no outro dia a gente tá cansado, ou a gente tá sem vontade de fazer nada, isso acontece. And Dada says they're all Bhassyamaan Parinam. They are all effects and they are all results which tend to make the results. What kind of results they are? They grab you and they make you feel as if it is happening to you. You see? Então, Dada diz, então, são todos efeitos, são todos resultados que eles te pegam, né, e te fazem sentir que isso está acontecendo com você. Esse Bhassyamaan Parinam. Nevoa effects. Nevoa effects. Nevoa effects. Efeitos Nevoa. Efeitos Nevoa. Efeito do nevoeiro. Névoa. Wow, I didn't know this word. Tá, um efeito de névoa, né? Um efeito que tá. É uma névoa, né? Um efeito de uma névoa. So Dada's next sentence comes. Dada says, yeah, they're all Bhassyamaan Parinam. They are all efeitos de névoa. Oh, say it again. Névoa. Então, Dada, né, quando o interlocutor perguntou, né, se isso eram efeitos desse Bhassyamaan Parinam, ele disse sim, Dada disse sim, são todos efeitos de névoa. Cecília, tem uma palavrinha para perguntar, Shuddha. Bhassyamaan Parinam são os effects that you feel it's happened to you, but the fact that you feel it's happened to you is Bhassyache, no? Bhassyache means that's it's happening. It feels as if it's happening to me. Yes. But all of them in totality, they are called Bhassyamaan Parinam because they are, you know. Niebla effects. Niebla is Spanish and Nevoa. Ah, Shuddha, you were speaking in Spanish too. That's why I wasn't understanding. Sometimes you say, oh, Niebla, but this isn't written anywhere. What's happening? I know. And, you know, this is a new word which is very important for all of us. You see? Yes, a nevoa. It's a new word in Akram Vignan for you, and also it's also for the Germans. They call it the Nebel, N-A-N-E-B-E-L, and they, of course, our dear Spanish people, they say Niebla. So, you know, I get confused between which one. Between many languages, yes, of course. Yeah. Quer traduzir, Antônio, essa é a sua última pergunta? Yeah, so we have to translate, Shuddha. Yeah. Eu não lembro, Cecília, qual foi a pergunta. A sua pergunta? A pergunta que eu fiz, eu Shuddha assim. É que esses efeitos, em total, o Shuddha disse que em total, eu perguntei a diferença entre o Bhassyamaan Parinam e Bhassyache. Ele tem falado muito essa Bhassyache. Esse Bhassyache, a ilusão que isso está acontecendo, it's happening to me, está acontecendo comigo. Mas todo esse nevoeiro, os efeitos todos são o Bhassyamaan Parinam, são todos esses efeitos juntos. Quando você crê, Bhassyache é outra palavra que você, a crença que errônea, que it's happening to me, o nevoeiro está me atingindo. Nevoeiro pode ser uma pessoa que te fala 5 frases que você não gosta, um insulto. Todos esses efeitos, o Bhassyamaan Parinam e a pessoa, o Bhassyache, está acontecendo com Tony. Tony crê que isso está acontecendo com ele, mas na realidade é uma descarga para o Mahatma, não? It's discharge. Yeah. Now, you see, Dada says these are all Bhassyamaan Parinam, and Dada says that is why I have even gone to the extent of saying that whatever, it's a sentence of our Gnanvidhi, and it is Man Vachan Kayana Je Lepayamaan Bhaavo Thi હું સર્વથા નિર્લેપ જ છું. So now it's Lepayamaan Bhaavo. Lepayamaan Bhaavo. So então, Shuddha está falando que nós temos no nosso Charanvidhi, né, uma frase que menciona Lepayamaan Bhaavo, que é aquela frase em meio a todas as intenções e desejos no mundo material que tendem a macular, eu permaneço totalmente imaculado como alma pura, né? Então, tem essa, em Gujarati, tem essa menção sobre Lepayamaan Bhaavo. See, so Dada Shri says that I have gone to the extent, not only Bhassyamaan Parinam, not only it feels as if it's happening to me, but I have gone even higher and said it in more exactness that the mind, speech and body are prone to, intents and bhavs, you know. And the intents of the mind, speech and body are such that they tend to stick to the soul, you see, they tend to stick to the self, you see, something happens to the mind, it makes you feel as if it's happening to me. If something has happened to the body, it makes me feel it's happening to me. Some words come out and it makes me feel like I said something wrong, you see. So these things that are happening, they are by nature Lepayamaan, they tend to smear you. Okay, I will give you, after you translate, I'll give you a kind of a visible example, you know. Ok, então o Dada diz assim que o Dada veio trazer, né, veio explicar que não apenas o Bhassyamaan Parinam, a sensação de as coisas estão acontecendo comigo, ele diz que a mente, fala e corpo tem a tendência a ter intenções e bhaus, né, que tendem a grudar na alma, né, no senso de eu, de isso está acontecendo comigo, né, e me faz sentir que eu, através da mente, fala e corpo, que eu fiz, que eu pensei, que eu falei aquela palavra, e que, então, esses são os isso é Lepayamaan, essa sensação de, né, esse sentimento de sentir que essa intenção é minha, né? Está acontecendo a mim, isso que foi falado, fui eu que falei isso, que foi feito, fui eu que fiz. Isso que eu entendi, é isso, né, Antônio? Yeah, it's a Lepayamaan. Okay, so you see now we're focusing into Lepayamaan Bhaavo. What is Lepayamaan Bhaavo? See, this in my hand is a golden spoon, okay? It's a golden spoon. Então vamos lá. O Shuddha falou para a gente focar aqui na expressão Lepayamaan Bhaavo. Então o que é aquilo na mão dele? É uma colher de ouro dourada. So, now, you know, like if imagine like in fondue, or, you know, in that, if I dip it in hot chocolate, you know, melting chocolate, you know, warm chocolate, then if I lift it up, it won't look like this anymore. It will be chocolate all over. You see, chocolate dripping. Então, né, então ele pede para a gente imaginar. Então tem aqui embaixo, imagina que tem um pote de chocolate derretido, né? E se eu colocar essa colher lá dentro, a hora que eu tirar, a aparência dela mudou totalmente. Já agora ela é toda chocolate pingando por todos os lados. And if you don't eat it up as soon, and if it turns cold, then the chocolate will stick on it. You see, the chocolate will stick on the spoon, the golden spoon, right? E aí aquele chocolate derretido que estava quente, né? Se você não comer o chocolate, ele vai esfriar e ele vai endurecer e ficar preso ali àquela colher. Yeah, now the golden spoon represents Amapura, you see, and it, you know, you can clean it up. You do this, or the chocolate cannot mix with the gold. It can only smear it. It can only create a film over it, you see. Or it, you know, and so that is the Lepayamaan Bhaavo, you see. All the views of the mind, the body, and the speech are all Lepayamaan Bhaavo. There, just remember the hot chocolate, chocolate fondue, and the golden spoon, you see. You are the golden spoon, and the chocolate, you know, is chocolate, you know. It won't remain there, you know. It falls off, you see. Então, depois que ela endureceu, o chocolate grudou ali, ficou preso, você vai conseguir limpar, você vai conseguir tirar ele dali, porque a colher, que é de ouro, ela está aqui representando a alma pura, né? E o chocolate, eles estão separados, eles não se misturaram em nenhum momento. Né? So... E esse chocolate é o que são essas intenções, né? Essas visões da mente, da fala e do corpo, que são Lepayamaan Bhaavo. Né? Elas não estão aderidas de uma forma permanente ali, elas saem dali. See, so there are two words. This is a very beautiful word, Nirlep. Nirlep, Nirlep, Nirlep. It's in our Charanvidhi. Nirlep means just, that's a thunderstorm outside. Nirlep means absolutely unanointable or unsmearable, you see. Unsmearable. It appears that the chocolate has stuck to the spoon, you know, but the spoon, Amapura, is unaffected by whatever is in it, you see. Whatever comes near it, it doesn't get affected by it. It's Nirlep. It is Nirlep. It cannot be smeared. It cannot be anointed. You know, it cannot. Então, o Shuddha está dizendo, então tem essa palavra, desculpem, Nirlep, né? Que quer dizer que é totalmente, a gente usa a palavra no Charanvidhi, imaculado, né? Algo que é totalmente, não pode ser manchado, não pode ser estragado, né? Então, naquela colher, né, que é a alma pura, parece que tem um chocolate grudado nela, né, que grudou e que vai ficar ali. Mas, na verdade, a colher, a alma pura, ela é totalmente inafetada pelo chocolate ou por qualquer outra substância que esteja ali, né? A alma pura é totalmente inafetada, não sei se é essa palavra, né? Mas ela nunca pode ser afetada por nada que esteja ali cobrindo, né, ela, né? E que pode dar a aparência de estar manchando ou de estar maculando, né, aquele ouro. These are two very important concepts that we have to be very, very exact in this our Akram Vignan separation. It's the gold, pure gold, Amapura that we are, you see. And everything else is the infused Lepayamaan Bhaavo, view of the mind, view of the body, view of the speech. View means feelings associated with how you see it, you see. A view is a feeling that is associated with the view. You know, you look, two people stand in front of a tree. One will see, both will see the view, see the tree in their own way, in their own views, and both will have different bhaavas because they see the same tree, you see, right? Ok. Então, o Shuddha diz que tem dois conceitos que são muito importantes para a gente entender o Akram Vignan. O primeiro é o ouro puro, né, que é a alma pura. E o outro são todo o resto, todas as outras coisas que são impregnadas desse Lepayamaan Bhaavo, que são as visões da mente, fala e corpo. E aqui visão quer dizer o sentimento, aquilo que é visto, né? A visão daquilo e o sentimento que a visão daquilo traz. Então, por exemplo, se várias pessoas estão caminhando e veem uma árvore, né? Ao ver essa árvore, cada pessoa vai ter um sentimento, aquilo vai vir vai ser diferente para cada um, né? Esse Lepayamaan Bhaavo vai ser diferente para cada um. Yeah, and so Dada Shri explains this further a little bit. He says that. Sorry, go on. Yes, it occurred to me. I just wanted to ask this. Is it similar to the glasses, the yellow glasses? Yeah. The yellow glasses is another way of looking at it. You know, that is means the yellow glasses is a discharging, subtle discharging karma, dravya karma. You see, you know, because you see this is how you see it. You know, because you cannot change it. One person says, I love it. And the other person will say, I hate it. These are yellow glass effects. They have come into this life with this yellow glasses, you see. And in the Gnanvidhi, this are removed for us, you see. Então, eu perguntei para o Shuddha, né, se isso tinha a ver com aquela ideia dos óculos amarelos, né, que a gente vê de acordo com esses óculos. Aí o Shuddha disse que sim, tem uma relação sim, que esses óculos amarelos são a descarga, sutil, né, que é o Dravya karma, do karma sutil. E que tem a ver com a forma como a gente vê as coisas. Então, duas pessoas vão ver uma mesma coisa, uma vai dizer, eu amei, a outra vai dizer, eu não gosto disso, não gostei. E nós a gente vem para esse mundo com os nossos óculos, cada um com seus óculos, né? Que vai trazer essa visão, que é no Gnanvidhi que esses óculos são desmanchados. So in the Gnanvidhi, these yellow glasses, they are removed. São tirados. The veil over your vision is removed. Before your vision was, I'm doing it. I'm doing everything. And after Gnanvidhi, you begin to see that it is Cecilia who is doing this. Cecilia, you see, so this is, the yellow glass over your vision is removed, you see, they're called dravya karma, their effect, you see, there is effect, they're not cause, they're effect karma, you see. Então, no Gnanvidhi, a gente tem esses óculos, a gente vem para a vida terrena com esses óculos e eles são um véu, né? Um véu através do qual a gente vê o mundo e a gente diz então, eu que estou fazendo isso, eu que estou fazendo tudo. E no Gnanvidhi esses óculos são removidos e a gente passa a entender, a enxergar, entendendo a Cecília que está fazendo isso. E eles são Dravya karma, eles são karma de efeito. And is there a relation between this and the view that you were talking about, right? There are two concepts. One is this pure goal, the pure soul is one of them. And the other is everything else. It's relative bhav. It's Lepayamaan Bhaavo. Lepayamaan Bhaavo. Is it related to Lepayamaan Bhaavo? It is the Lepayamaan Bhaavo. Everything except this golden spoon is chocolate, sticking, melting, dripping, sticking. You know, if it is sweet chocolate, then it will get attracted. If it is hot stuff, you know, it will get repelled, you know. So it's all of this, everything except all of this. These are views that are arising in the body, views in the body, views in this speech, views in the mind. You know, somebody simply touches you a little bit like this, and you are supposed to know that this is a light, gentle touch. But, you know, it gets so much magnified because of the Nevoa. Oh, he's touching me. Why is he touching me? What's he thinking? You see, etc. E aí eu perguntei então para o Shuddha se esses óculos amarelos tinham a ver com Lepayamaan Bhaavo, porque ele tinha dito que existem só esses dois conceitos. Um é a Amapura, que é o ouro puro, e o outro é esse chocolate, que é esse Lepayamaan Bhaavo, e que traz as visões, né? Ele disse sim, porque só existem duas coisas. Então, se uma é alma pura, todo o resto vai ser sempre Lepayamaan Bhaavo, né? Essa visão da mente, a visão do corpo e a visão da fala. Então, ele deu exemplo, por exemplo, de repente alguém vem e toca de leve na sua mão, você é capaz de perceber que é um toque leve, mas de repente vem aquela névoa, né? E surgem outras coisas. Você, por que que ele me encostou em mim? Por que que ele me tocou? Né? E aí, todo o resto, né? Então, é o chocolate. Se for uma coisa agradável, um chocolate, a gente é atraído. Se for uma coisa apimentada, a gente é repelido. Ou não, né? Não sei se esse hot será quente ou apimentado que ele quis dizer, mas enfim. Se para nós aquilo é prazeroso, a gente é atraído. Se para nós não é, a gente é repelido. Cecília, só um comentáriozinho com relação, para ficar bem... Eu acho que fica bem claro, se alguém toca a gente, é um toque. Aquele toque que você pode achar no início suave, esse Bhassyamaan Parinam, trauma de vidas que acontece com você, e você acha que essa pessoa quer te atacar. Esse Bhassyamaan Parinam são todas essas evidências, esse nevoeiro. E quando você acha que isso está acontecendo com você, é o Bhassyamaan, é a ilusão errônea. Eu acho que dá para fazer a distinção. Você cai a ficha para você. I can ask you. Eu posso perguntar ao Shuddha essa distinção, porque é importante entender que ele vem falando desse Bhassyamaan por vários satsangs. Eu vou perguntar a ele, Shuddha, in this example that you said, in the touch, this person is touched. And it's a very subtle touch. But what happens in the mind, in the body of this person, if this person go to thoughts that were traumatic to them, can we say that this is the Bhassyamaan Parinam, all this niebla and... No, we can't say that, because this Bhassyamaan Parinam, the Bhassyamaan Parinam, by the way, Cecilia, my dear, if you review the last one or two satsangs, you will catch on. It is amazing, because, it will bring you up to date with what's Tony is speaking about. Also, now, but this Tony, Bhassyamaan Parinam, this is the talk on top of the mountain. It's like you have been following Jesus all the way to the top of the mountain, and he is giving you this final pearls of the light of liberation, you see, this is the final stuff. This is not even after the Gnanvidhi. This Bhassyamaan Parinam, this Niebla business that we are talking about, this nabels or this... Nevoa. And this Nevoa, this is only for the enlightened ones and the awakened ones and the separated ones of Akram Vignan. For them, there is nothing called Bhassyamaan. This is nothing called Nevoa. For them, it is. That is it. You did this to me 20 years ago, and I'm going to now sue you. You see? Mm-hmm. It is to them, it is very real. You see, there is nothing else. They, if their own real brother, he or she will take him to court. He will take his own father to the court, or, he will do all kinds of horrible things to this very person who has taken care of him. You see, they are totally immersed in Rag Dvesh. The Pudgal moves and the non-self complex is guided by the underlying machine, which is churning out anger, pride, deceit, greed, anger, pride, deceit, greed, anger, pride, deceit, greed only, you see, nothing else, so. I'm sorry, I think I now have the feeling I'm not so, I really need to catch up on this, so, você acha que você consegue traduzir, Tony, o que o Shuddha acabou de dizer? O Shuddha falou para Bhassyamaan Parinam que ele se referiu a essa montanha, né? Como você tivesse encontrado o Jesus. E essa névoa é para aqueles que não receberam o Gnanvidhi. Eu entendi o contrário. Shuddha, this névoa, you said, is Bhassyamaan Parinam, right? Yes, yes. And is this for the ones who have received Gnan or not? This is only for those who have received Gnan. É apenas para aqueles que receberam Gnan, Tony. Yeah. Well, yes. A névoa, né? Because, esse conceito da névoa. É o conceito, porque você levar um irmão ou um pai para a corte, eu acho que o Mahatma não ia fazer isso. Então, mas aí ele estava contando sobre o não Mahatma. Daí ele falou que isso, na verdade, esse conceito isso que eu entendi. O conceito do Bhassyamaan Parinam é um conceito de névoa, que é um presente que a gente recebe do mestre. Exato. E que para nós é uma névoa, mas para as pessoas que não têm isso, que não receberam o Gnan, aquilo é preto e branco, né? Então isso é isso. Então aí é capaz a pessoa até de processar um irmão, alguém que está ajudando, que está do lado dele, porque 20 anos atrás a pessoa cometeu, fez alguma coisa e a pessoa, né? Porque ela acredita, aquilo aconteceu comigo. Né? Mas mesmo assim a história da névoa também ficou para mim ainda não está claro. Ele falou que eles estão todos imersos nos cachais, né? Que são os cachais estão os pauzinhos da fogueira, né? Tá naquele fogo e a pessoa não consegue sair do ciclo dos cachais, da raiva, orgulho, manipulação e ganância que aumenta essa. At this level, I think we are in the 70th or whatever levels week of this satsang. This Dada is explaining the final sentences of the Gnanvidhi. Man vachan kayana je lepayamaan bhaavo che, the lepayamaan bhaavo. You see? Lepayamaan bhaavo. They tend to stick. You see? If I say, Cecilia, stop it now, you shouldn't do this. Please stop. You see, now you will understand that these are only vibrations of speech that are coming towards you. I'm not talking I'm not telling you, you know, I cannot say anything to you, I cannot touch you, I cannot hurt you, you are Amapura, you see, you know. And these words that come out, whether they are pleasant or painful, these are part of the they are part of the discharging effect, you see. The discharge, well, by the way, the discharge for you and I and all of us in this world and everyone is the same. Everybody's discharge is the same. You know, what was charged in the last life by all the billions of human beings in the last life comes out as an effect in this life. It comes out as an effect in this life. The only difference is we are absolutely separated from these effects. Whereas the other persons of the world, they say, oh, you know what she did to me? Or he did this, or he did this to me, or I, you know, all of these things. You see the difference. You see everywhere around, the whole world is saying, I did this and I did that, you see. Whereas for us, we say I did it, but really we know that it is just a discharging speech, discharging body, you see. So Shuddha, you're saying that what Dada is saying here is the nevoa comes, but it's just a nevoa. We know it is a nevoa. We know we are not seeing well, and we know that we are pure soul, even though there is this Lepayamaan Bhaavo, this feeling, this... But the important thing isn't that nevoa. The important thing is what happens underneath the nevoa, our conviction that we are not that. Is that what the important? Yes, you see, there is. I like to give a very nice, very beautiful. So let me just translate what you just said before you go on, Shuddha, please. Então o Shuddha disse que o Dada estava, né, explicando, né, que ele, no momento em que ele começou a falar sobre essa parte da satsang, ele explicou que era um nível acima, né, que o Dada estava avançando ali um nível a mais. Então, o Dada está explicando que Lepayamaan Bhaavo é aquilo que tem a tendência a grudar, tem a tendência a macular, né, que é essa frase do Charanvidhi que a gente tem, né? Mas o eu entendo, eu tenho o entendimento de que isso são vibrações da fala. Então, se o Shuddha falar alguma coisa para Cecília, eu sou aquele que sabe que aquilo são vibrações da fala, né? E que eu não posso ser ferido por aquelas vibrações, aquilo não me fere. São palavras que saíram como parte da descarga, como efeito de descarga, né, da vida anterior. E todas as outras coisas são assim. As pessoas, né, os seres humanos que estão aqui agora, eles são efeito daquelas intenções que estavam na vida anterior, né? E só que a diferença entre nós e todas as outras pessoas que são efeitos da sua vida anterior é que nós sabemos, né? E nós somos capazes de... Nós temos e sabemos e temos a consciência de que somos separados desses efeitos, né? Eu sou separado disso que está dando efeito nessa vida. Aí agora o Shuddha quer explicar uma nova coisa. Yeah, I think you probably have heard it. At the risk of repetition, I'll tell you. It's just you're walking on a very narrow hike on the mountain and it becomes evening and now it starts getting dark. The sun is about to set and now a cloud comes, you see. And the cloud, in the intense fog, you cannot see anything. The fog is the other name for nevoa, right? Fog. Yeah. So the fog comes, you cannot see anything. And now, in the absence of the knowledge of the self, in the absence of Agna 1 and 2, you see, anxieties will arise, fear will arise. On both sides, it's steep, I can fall, I cannot see anything. You know, and the relative I shouldn't use the word relative, but the Lepayamaan Bhaavo, what is part of the mind, speech and body, the views of the mind, speech and body would suddenly change. Before you were saying, wow, what a beautiful hike, I'm enjoying it. And now fear starts, what will happen to me, etc., etc., I am all alone, right? The Lepayamaan Bhaavos take over. Então, o Shuddha está dando aquele exemplo de que eu estou caminhando num caminho muito estreito, numa montanha, assim, né? Muito íngreme e muito estreito. Então, eu preciso caminhar com muito cuidado. Mas eu estou gostando da paisagem, o lugar está lindo. Só que aí a noite vai caindo, vai escurecendo e vem essa névoa. E eu começo a não conseguir enxergar nada. Então, nesse momento, Lepayamaan Bhaavo, que são as visões da mente, da fala e do corpo, que estavam, eu estou vendo coisas bonitas, eu estou num lugar lindo e tal, vão mudar e o medo vai entrar, a ansiedade vai chegar, eu vou começar a pensar, nossa, e agora? E se eu cair? O que vai acontecer? Yeah, and it makes you feel as if you are now in it. Here is what I say. There is, for as long as you have your 2 feet solidly on the path, on the earth, there is no force that is going to topple you. You got your 2 strong legs on the ground. You take one step in front of the other, even if you cannot see, or you can stand. Now the 2 feet that are there, they are equated to Agna 1 and 2, you see. When you see the separation, the Agna comes in. With the Agnas, the fear is gone. And the Niebla, the fog, cannot touch you. The Niebla, it cannot envelop you, it cannot smear you, it cannot, bring all kinds of anxieties to you, you see. Yeah, and this applies to all the nieblas of the world. And in fact, it's all nieblas. This happens. And you sort of a sudden, oh, what shall I do? What do I do? How can I help? All of those questions now, Akram Vignan, go on the other side. They are all nieblas only. Nevoas, you see? Então isso que é descrito quando a névoa vem e vem esse medo, essa ansiedade, é porque a gente está na ausência das Agnas 1 e 2, né? A gente está fora do conhecimento do ser. Mas, se a gente entender que se eu estou ali naquele caminho, né, eu estou em cima, né, eu estou de pé, eu tenho a gravidade me segurando na terra, né, então eu posso caminhar e ir em frente, que eu sei que eu vou pisar, né, com os meus pés na próxima porção de chão para eu caminhar. Então, esses 2 pés que a gente vai usando são a Agna 1 e 2. Então, e aí, quando a gente está na Agna 1 e 2, a gente está na separação. E quando a gente está na separação, o medo vai embora. E o medo não nos toca mais, ele não gruda mais na gente, né? Que nem aquele chocolate. E não traz mais as ansiedades. Então, isso é a mesma coisa com todas as névoas do mundo, né? Todas as situações em que a gente sente, e agora, o que eu vou fazer, né? E esses questionamentos, essas perguntas, né? E agora, o que eu vou fazer, como eu vou resolver isso, são névoas. You see? This is a very, very critical chapter to understand. You see, this Nirlep, L-E-Y-P, Lep means, somebody's knee is hurting, and the grandma will make some kind of a paste, with different leaves and herbs and something. and then apply it over the knee and then cover it up with a cloth, you know, and by morning he or she is feeling much better. You see, this called, you know, you've applied, you've anointed something, you know, you smeared, rubbed it, you know. It's, you know, it's like, you know, it's buttery, it's waxy stuff. It's not like water. Water will not stick, but anything sticky will stick. And by nature, the qualities of the mind, the body, and the speech are such that they tend to stick to you. They, you know, somebody says something very beautiful, it sticks to you. Somebody says something hurtful, it sticks to you. This is how the world is perpetuated, you see, but not for us. You and I now see these are all nieblas, neoas, you know, these are all... This is the jogo of the Pudgal, you know, it's a play of the Pudgal, you know. Mm-hmm. All different Pudgals are performing the play in in different ways, morning till evening, you know. Which one will you take seriously? Which one will you pay attention to? You see? Ok. Então, o Shuddha está dizendo aqui que esse é um capítulo muito importante, né, na fala do Dada, na ciência, né, que ele traz. Então, ele estava explicando melhor essa qualidade de Nirlep, né, que é essa natureza de grudar, né, e de... Tem até essa palavra de aqueles ungüentos, né, que você faz um emplasto, né? Então, dá exemplo da vovó que o neto machucou o joelho, aí ela cria com alguma coisa mais, alguma substância mais grudenta, tipo um óleo, uma coisa mais cerosa, assim, junta umas ervas, coloca lá no joelho, enrola com uma faixa e no outro dia aquilo melhorou, né? Então, essa ideia... É um cataplasma. Um cataplasma. Olha só, o médico tem que me dizer a palavra certa. Um cataplasma. E aí, ele diz que então essa ideia de Nirlep, de algo que gruda, é como isso, né? Então, algo que chega ali na superfície e que precisa ter uma consistência viscosa para ficar ali grudado, né? E aí ele diz que a mente fala e o corpo, elas têm esse tipo, as coisas que vêm para a mente, para a fala e para o corpo, elas têm a tendência a grudar, né? Então, se alguém fala uma coisa que você acha legal, aquilo gruda em você. Se você então uma coisa que você acha, né, que te feriu, aquilo gruda em você, né? Aquilo fica lá. E isso é aquele jogo do Pudgal, né? E cada um está jogando, e para cada um é de uma forma completamente diferente. Então, cada um, o Pudgal de cada um joga de uma forma. E aí fala, mas e aí, o que você vai fazer com tudo isso, todas essas formas, né? Qual desses jeitos de jogar do Pudgal que você vai dar sua atenção? Yeah, you see, Dada goes on further to say that these are all, you know, when he says this is the play of the Pudgal, you see, now in the play of the Pudgal, and in Dada is there talking to all of us in this satsang, in the play of the Pudgal, not knowing that this is a Pudgal play, if in this play of Pudgal, you see, if you get lost, or if you get hung up, or if you get entangled, or if you get stuck up somewhere, then what's going to happen? You see, these are all, and most often we get stuck in thoughts. You know, thoughts arise and you will say, wow, I wonder what I'll do. You know, and if it's nothing to do with your own body, it's somebody that you love, you'll say, what am I going to do now? What, let me see, you know. And you see, all the thoughts that come, Dada say, they are Jada. Jada means... Jada. There are two important words again, Jada, and then there is another called Chetan. Okay, so the Jada means lifeless, you see. The thoughts have no life in it. your thought, my thought, it doesn't have any life in it. The life is given by the owner. The owner says, I spoke. You know, I had this idea and this is my idea and I spoke. Then now you're giving it this energy of the Amapura. It goes into the body and says, mine, mine, all right? But these thoughts are lifeless. There is no, in the real sense of the word, thoughts are like the sun, you know, and these thoughts, all our thoughts, or thoughts of your thought, my thought, whatever, all of us, by calling them discharging only, it means they're going to go away. You cannot stop them. They will come and then they will go away. There is no life in it. Mm-hmm. And so do not give any more life by saying, oh, this is my thoughts. What shall I do? I don't feel good. I'm worried. And this, you know, you do not want to revive the thoughts that are going to arise and then going to fly away, you know. Mm-hmm. Mm-hmm. Então, o Dada diz, né, que então esse é o jogo do Pudgal, né? E nesse jogo do Pudgal, se você ficar preso em alguma coisa, se você ficar parado em algum lugar, você ficar confuso, né? E daí ele diz que geralmente a gente se confunde, a gente fica preso num lugar através dos pensamentos, né? Então... e o Dada diz que os pensamentos são Jada, que é inertes, né? Eles são sem vida, eles não têm vida, né? Em oposição a Chetan, que são duas palavras, né? Jada e Chetan. No, Jad is no Chetan, you see? And Chetan, sorry, Jad and Chetan, I made an error. Jad means that which does not have Chetan. You see, Chetan means Amapura, self, you see? The life, right? Mm-hmm. Yeah. Instead of life, the scientific definition of Chetan is that element which has got the natural quality of seeing and knowing. Mm-hmm. The knower seer is called Chetan, and therefore this Jad, this body of Hoberam, Cecilia, Antonio is called Jad. You see, it's Jad. It does not know. It only because of your presence you know what is happening to it. You see, when you leave, then you know people will bury or burn it. You know. Okay. Então o Shuddha está fazendo esse parênteses aqui explicando, né, que Chetan, a definição de Chetan é aquele elemento cujas qualidades naturais são de ser aquele que conhece e vê, né? E a outra palavra é Jada, né? Jada, que seria o corpo, né? Que é justamente aquele que que precisa da presença do Chetan, né? Para que o corpo funcione, que o corpo tenha vida, né? Então, porque eu tinha falado que Chetan era vida, ele falou, não, Chetan não é vida, explicou que o Chetan é esse elemento com essa qualidade natural daquele que conhece e vê. E aí, então, vamos ver onde eu tinha parado quando eu falei Jada. Então, eu estava falando que os pensamentos são Jada. Né? Os pensamentos, eles não são sem vida, eles não têm vida. A vida é dada por aquele que é o dono, que é o Chetan, né? E aí, só que aí vem um pensamento, e aí internamente vem aquela voz que diz, eu que falei, eu que pensei, essa ideia é minha, né? Eu disse isso. Essa é minha ideia, vem então a energia da alma pura, ela foi usada para dizer, isso é meu. E aí, então, todos os nossos pensamentos, Shuddha, sorry, I wrote here, for us Mahatmas, all our thoughts we call them discharge, right? Yes. Is that what you had said? No, right? Not only we call them discharge, we see them as discharge, you see. Mm-hmm. We know them as discharge. We know them as discharge. And see them. Okay. And we, discharge is a very big word. Discharge. Shuddha, can I, because I wanted to translate this part. Mm. What do you think? We stop and then you explain now, discharge. Mm. Is that it? Uh-huh. Yeah. Okay. So go. Então aqui o Shuddha vai explicar melhor, né, sobre descarga. Mm-hmm. You see, this discharge is that which is seen and as capital, seen, and that which is known, K capital, known by the Amapura, the self, that is called discharge, you see. You cannot be Cecilia and tell others, oh, this is my discharge. Mm-hmm. Say Cecilia gets angry, and then he says, hey, Cecilia, you got angry. You should not become angry. Oh, this is my discharge. What can I do? That is misuse of Gnan. That is misuse of knowledge. You see, this, discharge is that which is seen and known as happening to file one or to Cecilia. You see, that is called discharge. Então, o que é descarga, né? É aquilo que é visto e conhecido pela alma pura, né? Então, a alma pura vê aqui como algo que está acontecendo para o arquivo número 1. Isso é a definição de descarga. Você não pode sentar na cadeira da Cecília e dizer, ah, isso é minha descarga. Está errado dizer isso. Isso é um uso, é um mau uso do Gnan, um mau uso do conhecimento. Mm-hmm. And it's a discharge is a very precious word. If you understand discharge, then you are free. You are in moksha. because é uma palavra muito preciosa. Então, se você entende descarga, você está livre, você está em moksha. Yeah. Discharge means, we call discharge that which is unpleasant only, and we say, oh, this is discharge, it's gone. No, even the pleasant is also discharging in your life, and discharge means it has come to go away. This discharge means it has come to go away. It's not going to last. These are all circumstances, you see. It will come and it will leave, you see. And it should not, in the process of arising, unfolding karma, and arising and then leaving, the whole reason of the whole essence of Akram Vignan liberation is to remain absolutely blissful, you see, and unaffected. Nirlep, Nirlep, just like the pure gold that you are, you see. Nothing should stick to you, you see. Mm-hmm. Então, descarga não é só aquilo que é desagradável para a gente, né? Porque a gente fala assim, ah, isso é a minha descarga, sempre quando é uma coisa ruim, né? Mas a descarga, ela pode ser uma coisa boa e uma coisa ruim, né? É aquilo que veio, a descarga quer dizer algo que vem para ir embora, né? Elas são circunstâncias que se juntam e que depois se separam, né? Elas vêm e vão embora. E nesse processo de chegar e partir, toda essa essência do conhecimento do Akram. É que nesse processo delas chegarem e partirem, eu me mantenho nirlep, eu me mantenho não afetado. Mm-hmm. When you say discharge, when you see the discharge, unfolding karma effect in minds, when you see it, discharge it, discharge. When you see it, the discharge, as it is discharging, then nothing, there is nothing in it that can stick to you, Lepayamaan, it cannot anoint you, smear you. Not only that, even that which smears Cecilia, Shuddha, Tony, even that is seen as it is, that oh, Cecilia, Tony fell into the mud and now all his clothes are muddy, you know, but, you know, I am the pure one. Ich bin reines Seele, you know, Shuddhatma, this, you see, in other words, it doesn't affect you. It keeps your purity as it is, you see. Então, quando você vê a descarga, né, que é esse, o efeito do karma em desdobramento que está acontecendo, como uma descarga, quando você vê a descarga como uma descarga, como aquilo que está descarregando, não tem nada que grude em você, nada que seja Lepayamaan, né? Você sabe, eu sou alma pura, e você mantém a sua pureza em relação àquilo que está em descarga. No, see this somebody says a hurtful word to you, you see. So I say somebody says a very hurtful word to you. Now, why should the word itself, a simple word, touch you? You see, if you and I did not have the experience of Amapura, you know, if you say before the Gnanvidhi, we would, you know, lose sleep over it. We will be very affected by it, will be very smeared by it. You say, Lepayamaan Bhaavo, we will have been covered up by it. You know, oh, my friend, he did this to me, you see. But the beauty of Akram Vignan and that in the separated state that has happened, further energized by 5 Agnas, it doesn't, you know, you become aware that it affects Tony, Shuddha. It affects Tony maybe, but that doesn't come anywhere near you. It doesn't come anywhere near you. It doesn't touch you. You see, so you are indeed Nirlep, and this is the process of the internal rise, and internal progress from Amapura to Absolute Amapura. Então, se alguém disse alguma coisa que te magoou, né? Te magoou profundamente. Por que que uma palavra te afetou, né? Te tocou? Antes do Gnanvidhi, como que a gente seria afetado por isso, né? A gente ia ficar coberto, né? Por esse fato, ia ser como aquela coisa que grudou na colher, né? E aí a gente ia ficar à noite, não ia conseguir dormir, ia falar, nossa, meu amigo me disse isso, minha amiga me falou aquilo, né? Mas no conhecimento, no Akram, a gente é energizado pelas 5 Agnas, que nos dá a consciência de que aquele que foi afetado, talvez assim, a Cecília foi afetada, né? A Shuddha foi afetada, o Tony foi afetado, mas isso nem chega perto de mim. Não me toca, não afetou a mim. Então, você é Nirlep, de fato, né? Aquele que não pode ser afetado. E isso traz, isso marca um progresso interno, né? Em que a gente vai saindo de alma pura, de eu sou alma pura, para chegar em eu sou alma pura absoluta. So, the absolute separated state is actually highly enhanced and facilitated by Agnas. You see, by Agna 1, 2, 2, 1. Is Soyamapura, Eusomapura. And this is relative, you see. And the more, the stronger you become in this applied application of the light of the self, which lets you see this way, the farther you are removed from this Bhassyamaan Parinam or the sense that this is happening to me, you see, this is happening to me, you see, this feeling that this is happening to me is what we are trying to completely clear up. We do not want any more Nevoas, you know, and yet we need to emphasize every little things that happen in our life from morning till evening. We need to say that this, we need to see it from this view, see it from, you know, in between, keep on saying, oh, how do you see it? Oh, Tony is feeling this. Cecilia is saying this. Cecilia is doing this. Cecilia is active, etc. So, you know, by seeing what happens to Cecilia, Michelle, Dan, Gabriella, you know, you begin the practice of moving away from the fog, the névoa, you see? Mm? Uhum. Mm. Então, just a second. Então, para a gente ir na direção desse estado absoluto, de alma pura absoluta, a gente usa as duas agnas, as duas primeiras agnas. Né? Do ponto de vista relativo, eu sou Cecília, do ponto de vista real, eu sou alma pura. E quanto mais fortes a gente fica na aplicação dessas duas agnas, a gente vai, isso é uma luz, né, que vem, é a luz do conhecimento que vai crescendo, né? E a gente vai removendo esse Bhassyamaan Parinam, que é essa névoa, né? É aquela névoa de, ah, isso está acontecendo comigo. A gente não quer mais ter essa névoa, né? A gente quer ver as coisas durante o nosso dia todo, a partir desse ponto de vista. Então, tudo que está ali acontecendo, a gente vai olhar e vai ver, ah, é o Tony que está dizendo isso, é a Cecília que fez aquilo, né? Então, quando a gente, durante todo o dia, a gente tem essa, a gente vê o que está acontecendo com a Cecília, com o Tony, né? A gente vai se afastando dessa névoa, yeah. Né? Yeah, and there's important sentence coming up with reference to Lepayamaan Bhaavo. You know, Lepayamaan Bhaavos are these views. Look, the Pudgal, the qualities of this non-self complex, this body, you see, this body, this mind, this speech, the nature, swabhav of this Pudgal is such that it just grabs on to anything that is actually envisioned by the self. Oh, how lovely, how beautiful, you know, there you go, Lepa. Oh, how ugly, how distasteful, you know, there. You see, so this is the nature of this Pudgal, this body complex. And it is happening to this body of Dennis, body of Michele, body of Marcia, and it is the greatest error to say it is happening to me. You see, it is happening to the body. You and I now are beginning to realize this, you see. Uhum. Então, esse Lepayamaan Bhaavo, né? Que diz, ah, este corpo, essa mente, esta fala, tudo isso está... tudo que acontece, a natureza da mente, fala e corpo, né, a sua balda, mente, fala e corpo, é de que tudo que acontece gruda, né? tudo gruda na mente, na fala e no corpo. Ou ela se gruda a tudo, né? Então, alguma coisa tá, uma circunstância vem, ai que vê alguma coisa, ai que bonito, ah, ai que feio, nossa, isso é assim, ah, isso é assado. Isso tudo faz parte da natureza, né? Essa coisa que faz a gente atracar ali, grudar nas coisas, é natureza, tá? Da mente, da fala e do corpo, né? Então, é um erro muito grande a gente estar na crença de que isso está acontecendo comigo, né? A gente está não trazer para nós a consciência de que eu sou alma pura e isso está acontecendo com a Cecília. Yeah, see, Lepayamaan Bhaavo, by the nature of these views of this world and this body-mind-speech complex of not only you, me, but everyone around us, all our, those who come in our vicinity, some of them are such that, you know, these views, even if you want to remain unaffected and unanointed and untouched, they envelop you, they smear you, you see. But they smear who? And that is the new knowledge. They smear Dennis discharging, Santana discharging, Josie discharging. They cannot smear you really. They cannot smear the Amapura. They cannot smear that, you see. And with this Apurva, we are saying never before this has happened. And, it is Nirlep state, Nirlep. We are Nirlep to the extent that this has never ever happened to us before, you see. Life after life, we were kind of submerged and immersed in this ocean of the life after life, anger, pride, deceit, greed, Pudgal jogo, jogo of play of the Pudgal, you see. And that, not only that, but believing it is happening to me. He did this to me, I hate it. I will never forgive him. You see, it carries on and on and on, you see. Então, esse Lepayamaan Bhaavo, que são da mente, fala e do complexo da mente, fala e corpo, né, com todas as suas, ele na verdade é todas essas visões da mente, fala e corpo. E às vezes mesmo que você não queira ser tocado, né, pelas coisas que se grudam, isso vai grudar, né, vai chegar lá e vai grudar. Mas a gente é capaz de ter a consciência de que aquilo está grudando naquele Pudgal em descarga, né? Então, está grudando na Cecília, está grudando no Shuddha, está grudando no Santana, e não em mim, não em você, né? E aí tem a palavra purva, né? Que quer dizer aquilo que nunca antes acontecido, né? Nunca aconteceu antes. Então, esse estado de Nirlep, esse estado Nirlep, que é aquele de não ser tocado por isso, porque a natureza de tudo isso é grudar e tocar a gente, né, e afetar, porque ele é totalmente inédito, porque por muitas e muitas vidas a gente esteve imerso nesse jogo do Pudgal, né? Isso, e além a gente tem, além de tudo isso, a gente dá raiva, orgulho, engano e ganância, né? Os cachais o tempo inteiro ali puxando a gente para cá e para lá, e ainda a crença disso está acontecendo comigo, ele fez isso para mim, isso é meu, e assim por diante. So there is much more to this in this paragraph, but which we will continue in the next session. But I just wanted to this is a good time to see if everybody is, on board. You asked a very critical question that does this apply to people who have not, Lepayamaan Bhaavo, apply to people who have not received Gnanvidhi. And the answer is that they have not entered into the awareness that this is happening to, this is the quality of the body. They have not, this is not a quality of the Amapura, you see, and they have not come into the understanding of their real quality, their own real self, you see. So they are in a state of continuous lepayamaan, immersion into fondues of chocolate and cheese and, some special Brazilian recipes or whatever you see, just continuously going in mixtures and mixtures, you see, continuous immersion. Então, o Shuddha disse, né, que então teve essa pergunta de se Lepayamaan Bhaavo se aplicava às pessoas que não tinham recebido o Gnan. Aí ele disse assim, as pessoas que não receberam o Gnan, eles ainda não têm nem o entendimento, né, de quem eu sou e o que é essa separação. Né? Então, eles não entendem quais são as qualidades do ser em oposição às qualidades do Pudgal, né? Então, na verdade, eles estão imersos em Lepayamaan Bhaavo, né? Eles estão imersos como aquela colher que entrou no chocolate, enfim, em diferentes misturas e doces e coisas. Pensa aí nas comidas brasileiras, né? E cada hora está imerso e acreditando que esse fato de estar embebido ali, na verdade, a colher está toda embebida daquela mistura que está ali dentro daquela panela, né? Tudo grudou nela, na verdade, aquilo não toca, né? É como o ouro da colher que não é tocado pelo chocolate nem por qualquer outra coisa. And and the intensity and the force of the unfolding karma effect, in which some of which will grab you and confuse you and causes you to believe it's happening to you, is all directly proportional to the kind and the amount of stock of that particular variety filled in the last life. You see, some have. So it is whatever was filled in the last life comes out, in this life. Então, a intensidade daquele karma que está dando efeito, né, daquela descarga de karma, aquilo que está dando efeito, faz com que a gente acredite, isso está acontecendo comigo, né? Mas assim que faz a gente acreditar que isso está acontecendo comigo, na verdade, a gente sair da nossa consciência, ele é proporcional, né? A intensidade desse karma que está dando efeito é proporcional ao karma que a gente preencheu ali na vida anterior, né? Yeah. E é por isso que a gente tem esses momentos. Yeah, so, so what we will do is we'll continue along these lines in the next session, one more session, Dada giving us this, and you, my friends, all of you are grabbing these beautiful words very nicely, understanding the associated meanings in our own language, which is very critical, and these are very new words. Bhassyamaan Parinam, Nirlep, this cannot exist in the vocabulary of human beings who are who have not been graced by the Gnani Purush, you see, who have not been liberated with the knowledge that is beyond the knowledge of the intellect, you see. Então, Shuddha está pontuando aqui, né, que essas satsangs, ele acho que ainda vai ter mais uma satsang sobre esse assunto, e que é muito importante, né, que ele acha que está todo mundo pegando e entendendo, e tem essas, e a gente está fazendo as associações com a nossa linguagem, que é muito importante para a gente entender. E que esse termo, Bhassyamaan Parinam, ele é um termo que não estaria, né, no vocabulário de alguém que não tenha tido a bênção do Gnanvidhi. Yeah, there is, and we will end, you know, there is no fight with what is happening to this mind, speech and body. There is no fight at all. The fight is with the feeling, the belief that this is happening to me. If we can get rid of that, then we are fine, because, you know, the discharge will continue as it was meant to. But the feeling that this is happening to me is what we need to get rid of, you see, in awareness of the self, you see. Então, o Shuddha está falando que o ponto aqui importante, né, mais do que qualquer outra coisa, a briga aqui é contra esse sentimento, essa crença, né? Essa impressão e essa crença de que isso está acontecendo comigo, né? E a gente, então, manter a consciência de que é uma descarga. You know, we just said our dearest Niruma's Gnandi yesterday, you know, and we pay our highest respects to her for putting together this magnificent Akram Vignan magazine of November, which, you know, we are now absorbing, you know, with her grace. It is the way she has put together these words of Dada from so many satsangs that she herself assimilated, you know, and accepted and absorbed, you know. Então, o Shuddha está aqui homenageando, né, a Niruma, agradecendo. Ontem foi o Gnan dela, né, Gnan Day dela. E agradecendo por ela ter colocado as palavras do Dada, né? Juntado todas essas palavras do Dada para esse entendimento que está nessa Dadavan, que é de dezembro, e que são palavras que ela ouviu, ela compreendeu e ela absorveu, né? E traz para a gente de forma tão bonita nessa Dadavan. I can tell you, my friends, that she would be so pleased that you are absorbing these words and understanding these words, you know, that she has put together. She will be just thrilled to the max. Então, ele diz que ele tem certeza que ela ia estar tão feliz, né, de ver que nós estamos ouvindo e absorvendo essas palavras e que ela juntou nessa Dadavan. So, to all of those Nimits, you know, our team here, Cecilia, Tony, Dennis, all our translators, our dear Anna Maria, you know, our highest namaskars to them, you know, and all of those translators who translate the raw material, you know, from English to Portuguese. Então, o Shuddha está aqui reverenciando, né, pedindo a todos para reverenciarem todos os instrumentos de Dada, né, que pegam esses materiais do que o Dada disse e vão traduzindo, né, traduzindo do Gujarati para o inglês, do inglês para o português, para que essas palavras possam chegar a todos nós. Shuddha Bhagavan, highest namaskars, Jai Satchidanand, Jai Satchidanand, Jai Satchidanand, Jai Satchidanand Shuddha. Yes, Jai Satchidanand Shuddha. Yeah, all of it's so wonderful to see all of you. Yes. Savani, Danilo, Maria.